Rapaziada, muito bem-vindos. Esse é mais um Bebendo Falando Sem Voz, né? Uma semana complicada aí pros guris, mas tudo certo. Estamos, não estamos ao vivo, estamos aqui no modo gravado hoje, nessa quinta-feira, para bater um papo, para beber, para conversar, falar da vida. Quando a gente tava combinando essa conversa, nós tratamos o seguinte: nós vamos falar, não vamos falar, não vamos falar do futuro, não vamos falar pra frente, nós vamos falar para trás, porque nós já falamos muito para trás e agora a gente quer saber o que que vem por aí, né? O que, que nós vamos fazer da vida também. Nesses próximos meses, anos, enfim. O Edu tá aqui, né? O Edu que tá, daqui a pouco vai ficar oficial na bancada, né? Não, cara, não. Consigo, ah, é muita máscara. Né? O problema teu é que é o seguinte: tu <laughs> tá ruim de, de voz, né? Tô ruim tu da fica voz. Fica muito no ar condicionado. Tu tem que parar de fazer isso, cara. <laughs> fica muito tempo no. Tu fica muito exposto ao ar, é sério, é, cara? É, por isso que eu comprei um aí esses dias, né? <laughs> Inverter? Inverta. Ah, bom, é, essa é, é do é, bom. É uma compra invertida, né? Beleza. Ela não chega. <laughs> é, olha só, é, tem um, um programa que eu gosto muito, tá? Na Netflix, que é do Dave Letterman, né? Hum. Que é o My Next Guest no, Needs No Introduction. Introduction hum. né? meu, meu próximo convidado não precisa de introdução, né? Então, vai apresentar aqui essa figura chamada Alexandre Fetter. Muito bem-vindo. Muito então, obrigado. Você é bem eu vindo. gostaria de ser só... tratado como todos os, os entrevistados são tratados. É, exato, né? Tipo, ah, tu não tem cerimônia Sou só mais um exato. entrevistado. Não, mas, uh, Fetter, só fala um pouquinho perto do microfone. Mais perto do e do foi microfone, a orientação okay. que tu Bruno, recebeu da nossa técnica antes do. O Bruno! Quem sabe assim tu. Ô, Bruno. Bah, consegui falar perto do microfone para facilitar para nós. Não, mas é importante chegou. observar. Ah. A preocupação do colega. Claro. Cara, o cara olha, que tá preocupado com o produto, com a entrega uhum. do produto. Fala perto do microfone para todo mundo poder ouvir uhum. bem. Nove. anos de um alto. aumento para esse cara? Sim, sim, porque um, é, um quantos anos são? 35, né? 35 anos. É, né? 35 já. É, é janela. É. no microfone. Não, é, Eu acho que tem alguma coisa a gente como já Como é que começou a tua carreira? <laughs> é o limite do humor. Olha, <laughs> oh, Alexandre, como é que a vida tem te tratado? Tem tratado bem. A boa tem vida lá fora. A boa vida. Um projeto, né? A boa vida não é lá fora, não, a boa não, vida é aqui dentro. Está boa a vida lá fora. Ah, se está boa lá fora, tá boa, tá boa. Cara, na verdade, eu, eu, eu respondo isso para todo mundo que me pergunta, né? A, a, a Rodaic e eu nós fizemos um, um projeto, desenhamos um projeto para os nossos filhos. Para que eles tivessem uma vida ou uma, uma perspectiva de vida diferente das nossas, né, cara? Que somos oriundos de, de, de família classe média dos anos 70 e que cara na minha casa eu, uma vez eu, eu pedi para meu pai para ir para Disney e o meu pai me perguntou cara ou é Disney? Ou é Rosário, né? Colégio particular. Eu falei, não, Disney. E ele, não, Rosário. Tipo assim, não, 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 tu não vai para o Rosário, vai estudar no colégio. Bom, é claro. Então, eu, a nossa ideia era essa, cara. Era, era proporcionar uma experiência para os filhos que eles pudessem ali na frente escolher o que, que eles querem. Sim. Ah, não, entendemos como é que é a vida lá fora, queremos ficar lá fora. Entendemos como é a vida lá fora, queremos ficar no Brasil. Hum. Então, a gente poderia, só queria poder. É, é, Proporcionar a escolha. Eu não tive escolha, a rodaca não teve escolha. A gente teve que fazer o que era possível. Sim. Então é isso, cara. Mas a gente. A nossa vida é aqui, cara. Eu tenho. Falei isso já algumas vezes. Eu tenho CPF e, e CEP e CNPJs que me prendem aqui. Eu não tenho o que fazer. Uhum. A minha vida é aqui. Mas, okay, mas... eventualmente eu tô lá, eventualmente eu tô aqui. Mas tá batendo saudade ou não? O que mais me faz falta é exatamente isso: as pessoas. As pessoas. Churrasco. Determinadas, o obviamente. Churrasquinho. Churrasquinho. Lá, minha churrasqueira é a gás, cara. Eu larguei <laughs> o churrasco. Não tem como fazer <laughs> churrasco a gás, entendeu? Não dá uma. Agora, Inclusive, mas... no carro ali agora, não poderia nem dizer esse problema. Deu 10 quilos de carne no carro. Ali. Maravilha. Na eu... verdade, o eu... nosso pessoal já tá em andamento ali em deslocamento. É. São oito agora. <laughs> Ficou oito. Tem a taxa do eu sei. <laughs> mas isso é uma coisa. Que 10%. assim, eu não tive a. Eu não tive essa oportunidade. Essa ideia do ainda. falar é muito boa, né? Cara? É muito é. boa. É, é, porque, inclusive, né? É... E é um grande nome, né? Tu pensou muito nesse nome? Não, no, no gerúndio, né? É uma bosta de. Bebendo nome. Bebendo e falando. Bebendo Atlântida e falando. é no gerúndio, né, cara? É. Mas o. Não, tô brincando. Foi não é, piada. não. <laughs> Foi uma piada. É. ele pensou. Atlântida. É. Bom, uh, não é que. O que acontece? Mac, né, esconde, né, os meus péssimos dotes como entrevistador. Hum. O que, que acontece? É, é, a, a moral é. O álcool vai entrando e a verdade vai saindo. Vai saindo isso Mas é. eu vou, vou fazer uma defesa minha aqui. Muitas vezes, muitas vezes, eu tive a oportunidade de tirar proveito disso. Das pessoas e, e não tirei. Hum. Algumas eu me arrependo? Talvez. Mas assim, muitas vezes eu tive a oportunidade de tirar proveito. Daquela botada. A é, porque a pessoa que a, bebe e se empolga, né? Sim, sim, sim. A pessoa bebe e perde a noção do perigo. É. Perde a noção do e perigo. A, e muitas vezes as palavras que saem da tua boca te colocam em risco. Exatamente. Exatamente. Mas eu também não queria. Ah, porque na verdade o que acontece? O Bebendo falando começou falando de rádio, né? Era tipo assim, uma, cada temporada teria um tema. Só que aí a coisa foi andando e, né, foi pro vídeo, essa coisa toda, e enfim. Eu oh, ia fazer uma legal, cara. Eu, Eu acompanho vocês desde sempre, desculpa, Edu. Eu acompanho vocês desde sempre, te conheci. É, aliás, a maneira como nós nos conhecemos foi muito legal, né? Foi Motel. a Rodaica que nos apresentou, ah, né? Porque a Rodaica Sim. queria fazer uma matéria com o cara que fazia o perfil do Davi Coimbra no Twitter. E não era o Davi, né? Porque o Davi entrou no Twitter 26 anos depois. <laughs> né? No Instagram, 32. Sim. E o cara que fazia o perfil do Davi Coimbra no Twitter era tu, era eu. Eram vocês, enfim, não, não sei era se eram vocês, era né? Era não, era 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 tu, não, era não eu, a, a matéria foi lá, né? Eu era tão... Eu não sabia chegar lá. <laughs> aí a gente marcou no Eco Posto. Uhum. E aí fomos seguindo o carro né, da, da TV e da tal. Da TV até lá. E aí eu, eu me lembro que era final de tarde, assim, acho que sexta, não sei. E tava rolando pretinho. Eu olhei, aquela porta do lá do morro tinha duas, ro duas rodinhas, duas visores, assim duas assim, visores. Assim, né? E eu olhei, caralho. Sério, eu tô falando sério. Eu tô... Bom, enfim, não bebi, mas a verdade tá saindo. Eu olhei assim, cacete. Tá acontecendo ali, sabe? Olha onde eu tô. Olha onde eu tô. Não, não, não por isso, mas eu, eu, vi, a má, eu, eu vi a mágica acontecendo, entendeu? Sim. Porque naquela. Né, porra, eu lembro de ver vocês no, no, no programa que tinha na Ubra TV sábado. Na o revista. na TV. Na TV na, na, primeira vez que eu vi o teu rosto na revista. Tinha a revista da pop revista rock, da, né? É revista pop rock, isso. É. E aí tinha, sempre tinha, né? O cafezinho, porra, o carro-chefe e tal. E eu olhei e falei, é isso aqui? Eu achava que eram uns caras muito mais jovens. É o melhor que a minha pessoa faz. esses assim, caras são velhos. Ah, minha é minha... <laughs> velho eu tinha 18 claro. anos o meu primeiro contato não foi nem com, com o rosto oficial foi era com as caricaturas que tinha no site da pop rock uh -huh, uh -huh. Então é. olhava lá tipo ah tá esse aqui é o tá ah esse aqui é o Fetter tá cara é, mágico, eu eu, conto... é mágico, eu né, contei cara? a história quando o Mauro veio aqui eu contei para ele né porque aí o que acontece o que, que o que, oh, que o Mauro eu... já veio antes de mim aqui é isso aliás todo mundo veio tá dois é. a dois né como assim x a dois? O Mauro veio duas vezes veio... o meu sonho é juntar vocês aqui um dia né o maior prazer, Mauro adoro o Mauro. Eu e o Mauro temos uma história linda, cara. Linda. O é, meu sonho era juntar isso aí e contar a história, mas enfim. É... Aliás, tu pode me juntar com quem tu quiser. Não, não, mas não é nem isso. É que eu queria que vocês contassem a história juntos. Ah, lindo. Mas eu me lembro que eu contei pro Mauro essa história, que é o doente pro rádio, né? Comunidade Orcute. E aí começou o papo aquele, né? Pô, os caras foram, foram pra Atlântico, não sei o quê. E aí rolou um CSA, investigação, né? E aí a prova definitiva, assim, né? Cabal foi assim: deu um follow. Não, não, não. Os não cara... tinha nem é, isso aí. Hoje, hoje, seria... hoje é o é Instagram. Terminou... Como é que tu descobre que terminou um relacionamento? Ó, deu um follow, deu um parou um follow, de seguir. É, né? é hoje é. que as fotos. Arquivou as né? fotos. Victor que vou as fotos com o <laughs> Mauro Borba. Não. Aí os caras assim, é verdade, velho. Tiraram a caricatura deles do site. <laughs> do... Ah! Aquela coisa toda assim. <laughs> isso é muito legal. É né, muito. Cara? Os bastidores no... 2007, de uma história né? assim, 2007. É, os bastidores de uma história. É que quando eu saí da RBS em 90, Trinta e eu saí da RBS porque eu briguei pela primeira vez com a RBS. Depois já briguei várias tantas outras com a RBS. Porque tem algumas coisas com as quais eu discordo né no, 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 no processo diário. Me ali. serve, dia Mas a primeira vez que eu briguei com a RBS, eu saí da empresa. Saí da empresa Sim. e falei... Ah, é? é ah, é? <laughs> tipo, ah, é? Então tá, beleza. Aí saí, cara. E eu bati na porta do Mauro Borba, que tinha a gestão da Felusp. Uhum. né Que era uma rádio que não figurava legal. Era uma rádio alternativa que se propunha a, a, a concorrer com a Ipanema. Ele contou essa história... Eu... Ele contou uma vez, e aí eu pedi pra ele contar de novo: Que vocês cruzaram num show, numa Nara. <laughs> não, mas a versão é uma só. Não, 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 ele, não, ele contou assim. De como aconteceu, de fato. Mas eu quero Não, ouvir não, você. Como aconteceu de fato, foi Ué? isso, cara. Eu briguei com o diretor da rádio, que era o Renato é meu amigaço. Briguei com ele, meu amigo. Falei, Esse sobrenome é... não me é estranho, Não, é, de uma empresa de comunicação grande ah. que tem no sul do Brasil. Aí eu briguei com ele, cara, saindo da sala dele, porque eu fui pedir um aumento para ele. Fui pedir um aumento de 500 reais, porque eu apresentava um programa chamado Programa X. Neste programa X, é, é o programa X ia, no ar, ia ao ar do meio-dia às duas e estava dentro do meu horário de trabalho, que era das 10 da manhã às 2 da tarde. Mas nesse programa tinha um artista de renome nacional chamado Escova, que tinha uma projeção bacana em função do, do Perdidos na Noite, que era o programa do Faustão na Band, e tinha uma dupla de humoristas chamada Tata e Escova. A RBS contratou o Escova a peso de ouro o Escova tinha um super salário, tinha uma super condição, tinha motorista, carro, tinha passagens aéreas várias por semana para a, a ir a São Paulo. Era o Fetter da época. Não, <laughs> ah, que isso, não cara. Não, não, <laughs> o, cara era, o cara era gigante, cara. E, e aí, em determinado momento, porra, o Rogério Forcolen, que era um outro artista, e que o cara ganhava muita grana, velho, mesmo assim, da empresa. Uhum. Aí eu falei, meu, olha só. Eu tô junto com esses caras. Não precisa empatar, mas dá sorte. Exato, cara, eu tô te pedindo não 500 tinha. reais de aumento. E a empresa falou: não, cara, infelizmente não temos. E eu falei, cara. Era o maior cara, faturamento, cara, né? Eu não quero te botar na parede, cara, mas, cara, <laughs> se não rolar, eu vou sair. E aí o Renato, meu amigo, de quem eu tinha comprado uma Santana Quantum uma semana atrás. Comprei a Santana Quantum do diretor da empresa. Não, me espanta o um dinheiro. E eu me espanta, de dinheiro. Me espanta é. alguém pra pagar a Santana Quantum. <laughs> Desculpa, mas essa história tá não, muito estranha. 90 e... Tá muito estranho 97, um que dirigindo uma Santana Quantum. Não, não tá fechando. Na época era uma Santana Quantum, um GLS, era 97, ah, era tá. um carro bacana, enfim. Acho que não tínhamos importado aqui ainda. Não, não tinha importado ah, tá. aqui. Okay. ainda. E aí ele me falou, cara, pode sair, eu vou te buscar de volta. Eu falei: ah, não vai. Seu eu sair, tu não me busca de volta. <laughs> Enfim, cara, saí, apresentei, saí da sala dele, voltei no estúdio, liguei para uma colega que era a mulher do Cagê na época, a Johnny Mary Assunção, minha querida amiga. Ou, ou se não mais hoje, mas foi muito amiga. Eu liguei, Johnny, tu consegue para mim o telefone lá da, da Pop Rock? Eu queria falar com o Mauro Borba. Da Pop Rock não, da Feluz, Feluz, que, que não existia Pop Rock. Quero falar com o Mauro Borba. E ela, mas o que, que tu quer com o Mauro Borba? E eu, consegue o telefone para mim? <laughs> e ela me deu o telefone. No ato, eu liguei para o Mauro Borba. Falei, Mauro, eu tenho um projeto de uma rádio para te apresentar. Posso ir aí te mostrar? E ele, amanhã às nove. Cara, eu não tinha nenhum projeto para apresentar o Moro. Uhum. Eu tinha só uma raiva uhum. na cabeça da, da, da situação que eu tinha vivido há minutos atrás. E aí, daquele momento até as nove da manhã do outro dia, eu escrevi um projeto de rádio. Apresentei para o Mauro, Mauro pirou no projeto de rádio, descemos na sala do vice-reitor, mostramos o projeto para vice-reitor, o vice-reitor aprovou, batemos ali o salário e tudo mais, e fechou, cara. E assim que começou a pop rock. E, e o resto é história. É, o, o Mauro, o Mauro cont, contou assim também. Acho que vocês se cruzaram numa Nara, alguma coisa de gravadora. Uhum, e uhum. aí tava rolando um jogo do Inter, não sei Uns o quê. dias antes. É. Né, isso. E, e aí rolou uma empatia. É, isso E aí ele, ele conta que aí tocou tu ligou pro estúdio e o KG atendeu. Isso. E aí o KG foi na sala e falou assim: o Feta tá na linha. <laughs> só, só, acho que não sei se tu esqueceu desses detalhes, mas quem atende o telefone é o KG. Então, não, tem razão. É verdade. E aí ele vai feito não sei o que e tal. E aí, né, e, a, o Mauro contou essa história também. Cara, essa história é, é deliciosa. É, é deliciosa, Ele e dá uma banda isso... de carro pra te ouvir na estreia. Isso. E aí tu abre com Led Zeppelin, não isso. sei o que, tipo, o lance da música. Da... Porque as pessoas elas estranharam, né, cara? Tipo assim, <laughs> pô, a Felusp era uma rádio que tinha lá, sei lá, cara, vamos chutar hoje aí 3 mil ouvintes por dia. E era uma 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 rádio uma sequência de Ipanema. uma sequência de panema ela queria tem, buscar tem que contextualizar Ipanema, isso entendeu é. e aí porra, eu, eu tava chegando um cara extremamente pop de uma rádio extremamente pop para tocar uma rádio alternativa pô eu desagradei 2900 daqueles 3000 ouvintes, mas ao mesmo tempo eu levei 19000 ouvintes da Atlântida comigo para aquele momento daquela rádio. E foi muito legal. E aí, cara, só para voltar no início da conversa, é, é, que o Renato falou que não, eu vou te buscar. Cara, no primeiro momento a rádio levou três meses para sair de 16º no Ibope para terceiro e derrubar a Atlântida de segundo para 12 segundo. Eita! Em três meses. Porra, isso é um fenômeno, né, cara? Naquele tempo Porque não tinha internet. Tu não... Não... Porque tu não trocava de lugar com quem tava no meio, né? Você trocava de lugar no gênero. Então, foi para lá e eles foram para cá. E, porra, cara, isso foi muito emblemático, né? Não, e a RBS e, e uma prova de tamanho também, né? Porque assim, vamos lá, a gente não sabe o nosso tamanho até ver números e, é, e situações. Exato. Tu exato, fica exato. pensando, ah, tu é grande exato. ou tu é pequeno? Exato. O que, que vai mudar se, se amanhã tu não apresentar o Jornal Nacional? Exato. Pô, Ali teve uma prova de que. Opa, peraí, o que, é que mudou? É, mas não era. Não, ok, que, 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 cara, é que. Puta merda, como é que eu vou dizer isso, cara? O rádio, o rádio ele, ele é feito de pessoas, cara. Geralmente o rádio ele é feito pela ideia de uma cabeça. Uma cabeça tem a ideia. Aí tu tem uma equipe que trabalha aquela ideia. Essa era a minha pergunta. Como, como é que se faz? Como é que se faz isso aí que tu fez? Como é que se faz pra. pra para pular no ranking como é que se faz para ser líder como é que faz rádio Cara, como o, é que se faz rádio o, o, a, a mídia tradicional a nota a <laughs> mídia tradicional ela é eminentemente pop <laughs> né ela Sim. é eminentemente pop porque a mídia tradicional atinge aquela se a b c d e 104. Aqui em Porto Alegre, rádio 104. Exato. Popular. A própria gaúcha, né? Sim. Que é uma rádio é, é de notícia, de futebol, de esporte e tudo mais, mas ela é extremamente popular. Zambiase. É, vamos Ô, morrer citando o nome aqui. Gugu, exatamente. Pô, ainda mais aqui nesse estado, né, cara, que é celeiro de talentos midiáticos, assim, né? E, e cara, tu faz pra maioria. Faz para atingir o maior número de pessoas possível com aquele produto. Aí tu define se ele é qualificado, se ele é menos qualificado, se ele é popular, se ele é populesco. Né? E, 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 porra, como a gente estava numa universidade privada, cara, tinha que ser um produto bacana. Não, mas ele não pode tocar coisas que não sejam, que não tenham esse tom né de, de pop, rock, Tem rock. Tem tem um contexto exato. E foi assim que a gente começou a pop rock, cara. Fechando a programação. Tipo assim, qual é, qual é a, minha, a minha ideia de programação de rádio hoje? Como eu, como eu faço a 102, por exemplo? Tu tem um artista como o Lulu Santos. E esse é um baita exemplo. Tu tem o Lulu Santos que tem 100 hits na carreira. Cara, tu pode tocar os 100 hits do Lulu Santos e ali pelo sexto ou sétimo tu começa a desagradar algumas pessoas. Mas os três hits do Lulu Santos. Tu tem certeza, os três primeiros tu não vai desagradar ninguém. E aí tu tem uma gama infinita de artistas dos quais tu pode tocar os três primeiros hits, sendo sempre pop. E, cara, essa é uma das receitas, é, uma da, é um dos, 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 dos travessões das, da receita, assim, cara. É, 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 é ser pop. Mas tem, tem também, olha, olha a minha petulância. Tem também o diferencial pessoas, né? Porque essa essa parte do, da música em si. Ela, hoje ela é parcialmente suprida pelos aplicativos, do tu Monta tua playlist, etc. Mas o que diferencia o rádio é é tu saber que tem alguém ali. Isso. É tu saber que tu, tu, que tu não Embalando tá sozinho. Falando e entregando. Tu não tá sozinho. Tem alguém ali que pensou para te ouvir aquilo ali, ou que vai falar contigo daqui a pouquinho para dizer se a temperatura, ou para dar, ah, ah. dar alguma notícia, ou para fazer um programa. Eu acho que é isso que ainda diferencia e diferencia muito quando a gente fala de. Mas diferencia para bem e para o mal. Bem... É, sim, sim. E eu vou te explicar por quê porque eu tenho esse exemplo na mão. Em determinado momento lá, a gente tinha uma, uma, uma audiência, na noite da 102.13, eu não vou citar nomes, uhum. é, que, ela vinha, que ela vinha mal. Acabava, a voz do Brasil ainda era às da noite. Acabava o programa das 6 da tarde, que acabava às 7 da noite. Vinha a voz do Brasil, ok? Derruba a audiência. E o programa das 8 já começava mal. E eu falo, pô, mas espera aí um pouquinho, tem alguma coisa errada aí? Demorou um tempo para entender que a coisa errada era o comunicador. Tirei o comunicador. Cara, a rádio abria às oito da noite com uma audiência maior do que ela fechava às sete da noite antes da Voz do Brasil. Por quê? Porque tocando a música certa tu não desagrada ninguém. Eu, se abro a minha boca, eu posso desagradar alguém porque a minha voz não é legal, porque o que eu falo não interessa, porque, enfim, se tu acertar a música e vinheta rádio com uma plástica bacana, consistente. Tu não precisa, puta. E olha o que eu tô falando, velho. Eu sou comunicador de rádio na origem, entendeu? Sim. Eu não eu ia odiar <laughs> que o gerente, o diretor da rádio me preterisse para elencar a música, para eleger a música como o principal do negócio. E é de fato o principal. A gente tá conversando um papo ali fora, né? E falamos sobre a gente tá falando de passado, mas na verdade a gente tá falando de futuro, né? A gente tá usando exemplos do passado para projetar o que vem. É, e aí a gente estava falando ali sobre né, visão de rádio, enfim, uh, Sirius e outras coisas mais e tal. A galera está ouvindo rádio ainda? Muito, muito, cara. Porque, porque, é, talvez seja um erro comum de todo mundo agora do tipo assim, botar tudo no mesmo balaio, livro, jornal, rádio, coisas que ficaram ultra obsoletas por causa da internet. Uh, cara, o jornal de papel ficou obsoleto por causa da internet. Não, mas espe especificamente o rádio. Assim. O livro não fica obsoleto. Não fica. Não fica obsoleto. O livro é um livro, cara, e, e eu não abro mão e, de sentido, e te, o cheiro. Do e teve livro. uma tenteada grande, né? De tipo, cara, é, cara o, é. o, o, tu vai, tu pega o Kindle e aí tu não precisa do livro físico. Só que aí, ao contrário do, do jornal, do papel que ele chega na tua casa já atrasado, é, a sensação do livro tu não tem no, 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 num tablet não é, tem o foleado é sabe? O... não tem cara o é, um, é tem. um negócio diferente assim é. ele não, não, não vai ser um Mas o rádio mas o rádio cara o o galera rádio, tá ouvindo ainda o rádio o enquanto, rádio enquanto nós estivermos aqui é, é, com, com uma internet é, é, que não é para todo mundo né que o, que o melhor sinal de internet não é para todo mundo a ponto de tu estar tá no teu carro ouvindo qualquer player de streaming de música, é, é, e ainda assim que tenha uma internet ok e que tu possa ouvir no teu carro qualquer streaming de música, cara o rádio ele é cultural, especialmente no trânsito. Em casa eu não sei se vocês têm aparelho para ouvir rádio. Talvez tu tenha tu ouça rádio hoje no aplicativo, uhum. mas eu mantenho na minha casa lá dezenas de aparelhos para ouvir rádio, cara radinho pequenininho de apilha, radinho na radião, com um amplificador e pá mas no carro, especialmente o rádio é a maior companhia das é. pessoas, cara. E enquanto nós tivermos trânsito, carro e uma internet que não é exatamente popular, o rádio vai dominar. Mas, mas aí eu acho, eu acho que o rádio ele, ele vai se fortalecer ainda mais quando as pessoas tiverem uma internet melhor, porque o que eu, eu acho que assim, a, minha, a minha visão é que a frequência FM, o limite territorial, ele vai acabar. Por, por a questão de tu ouvir uma internet melhor. Mas as pessoas vão continuar consumindo o rádio, elas vão consumir, continuar consumindo a, a Atlântida. Ao em invés de as suas formas. É, ao invés de eu entrar no 94.3 né? da, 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 né? do FM para ouvir a Atlântida, eu vou entrar com o meu Bluetooth ali no, no Sirius, que vai estar tá passando a Atlântida, no, no TuneIn, que vai estar tá passando a Atlântida, ou no aplicativo da Atlântida. Eu acho que, que é, é essa mudança de. Vai, vai acabar essa. Se a gente for ver, vamos lá, vamos. É, é muito é muito fraco a gente tá em 2022 e a gente tem uma limitação territorial para ouvir um conteúdo do no nosso carro tu entende porque se eu passar um pouquinho ali de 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 Camacuã uh -huh. cai o sinal cara isso é uma coisa já ultrapassada porque se a internet fosse boa eu não tava no, no sinal FM eu tava ouvindo a mesma rádio eu tava ouvindo a mesma jornada da gaúcha no aplicativo o Fetner, quais são as grandes diferenças assim que tu enxerga porque a gente, cara, nos Estados Unidos, né, a forma como eles <laughs> lidam com mídia e tudo mais é, é, um, é um norte pra gente, né? A gente sempre Sim. pesca coisas de fora, adapta pra nosso, nosso ecossistema Sim. e, né? Pra que, nossa fazendinha. O que, que tu enxerga de, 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 de similaridades ou diferenças, enfim, entre o que está sendo feito fora e aqui. Cara, não tem muita tá? diferença, cara. Não tem muita <laughs> diferença. E eu vou te falar assim: ó, televisão, o Brasil. Dá um banho nos Estados Unidos. Dá um banho. No geral. No geral. Especialmente se tu pegar uma TV aberta como a Globo. Cara, a Globo é... não tem, a Globo é a terceira maior rede de TV do Brasil, do, do mundo, né, cara? Já, acho que é tá. segunda já. Segunda já? já? Acho que Bom, é segunda enfim, já. eu tem essa informação defasada. Mas, mas a TV nos Estados Unidos ela fica devendo muito e o rádio também. Só que nos Estados Unidos. É, é, é. E, e, e eu faço essa comparação. Cara, se nos Estados Unidos... Eu falei isso fora ali. Se nos Estados Unidos eu percebo, eu entendo, eu vislumbro que o rádio ainda vá muito longe, imagina no Brasil. E o meu, a minha preocupação é que as empresas não estão preocupadas em formar profissionais para o rádio daqui a 20 anos. Cara, eu hoje tenho dificuldade em enxergar grandes talentos para compor o elenco da Atlântida. Caso eu venha ali perder três ou quatro caras, então. Deixa gente mandar um ato aqui. <laughs> Mas cara, eu, eu acho que é tudo, é tudo bem bom, parecido. Guri? <laughs> Opa, tudo bom. Eu acho, eu acho bem parecido, Maiká. Eu acho bem parecido, cara. O comportamento das audiências. O que, que acontece lá? Eu estou numa cidadezinha do interior chamada Orlando, que é, que é uma que é, que é um centro. Aí eu tô como se fosse um bairro de Orlando numa cidadezinha chamada Windermere. Cara, não tem uma rádio em Windermere. Hum. Mas as rádios de Orlando, elas são hiperlocais. A rádio é, o rádio hoje ele é hiperlocal. Então tu vê a unidade móvel na rua dando boné. Tu vê a unidade móvel na rua dando ingresso para O show, que a gente faz. É... Que é o que a gente faz a, a vida inteira. Sim. E eles fazem isso a vida inteira também. E isso não vai mudar. Ah, ok, eu vou expor meu conteúdo de rádio agora nas plataformas de streaming de áudio, de vídeo mas o rádio é o rádio ainda cara eu, eu, eu hoje trabalhando na Atlântida eu estou nos perfis sociais digitais da Atlântida em todas as plataformas uhum. então cara o rádio se beneficia da tecnologia e, e da expansão da, do, do conteúdo que tu que tu manda para antena uhum. em todas as outras redes mas essa questão de linguagem é... tá tudo bem a gente tem redes que apoiam né Redes sociais, tu cria produtos, pode gerar mais receita, né? Podcasts, uhum. é, conteúdo só, como vocês fizeram, né? Com, sei lá, o Pretinho Responde lá, o... Ou conteúdos o próprio é... bola agora que tem n produtos digitais, ah sim, digitais, esse tipo de coisa. o Cretinho que também tinha n produtos sim. digitais que eram ancorados no, no, no na audiência rádio mas como é que forma isso como é que forma uh, pessoas para fazer isso porque a gente tá... tu tá tu tá tu tá bem no tu quer o, o, o suco tu viu que ele quer sim. ele quer que tu ensine ele a fazer é o suco tu é viu tu, é tu percebeu isso né? Depois eu vou te passar um papel, tu assina. É. <laughs> cara, é, que é. Como, é, como é que faz, assim, cara? Porque, assim, uh, eu acho que a gente tá tendo também. Eu, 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 aquilo que tu falou ali sobre questão de. Não, não, não sobre talento, mas, enfim. Eu acho que a gente tem uma. uma e aí a gente tá, talvez não veja isso tanto na Atlântida, porque é uma galera jovem, antenada, né? E ser jovem não quer dizer só a idade no papel, né? Mas uh, uh, eu acho que de uma maneira geral e agora tô trazendo um pouco o nosso assado aqui, porque a gente faz um tempinho já que tem dado magnada assim para não a gente saiu do humor para informar de uma maneira divertida. Uhum. Talvez essa seja uhum. seja o nosso slogan aqui, sabe? É entretenimento, é infotenimento, na né? é Informação e entretenimento é o que a gente está tentando fazer com futebol, né? E que proliferou nas redes sociais, perfis famosos, enfim. Mas aí tem um problema que é o seguinte: na nossa área tem um choque cultural. E, e durante muito tempo a gente ouve assim: é, isso aí não vai dar, o ouvinte é pra ouvir, não sei o que e tal. É uma coisa do nosso estado, não sei se tu concorda comigo, é uma coisa do nosso estado que é mais sisudo, mais, mais fechado em relação, por exemplo, São Paulo e Rio, ou é uma coisa geral, assim? Eu não entendi o que ele falou. Eu fui muito longe. <laughs> tu tu, Porque, tu, qual tu é a, foi e voltou? Qual é a pessoas. <laughs> pessoas. Pessoas. Não, a, a, a questão é como é que se e forma. talvez nem sejam né? as pessoas que estão no microfone, as pessoas que estão fora dele. Como é que se. Tu perguntou como é que se forma um profissional? Cara, tu vai estar formando profissionais numa faculdade de jornalismo, numa faculdade de, de, de comunicação social. Mas não forma, mais. Mas que tem uma defasagem, né? Mas é claro aí, que isso, aí entra cara. um ponto que é o seguinte. Você entendeu que, porra, cara, o jornalismo paga quanto? E quanto que eu vou receber sendo um desenvolvedor de produtos digitais? Ou o próprio influencer, por não, exemplo. Ou o próprio né? influencer, mas aí que tá. O influencer ele tem que ser um pouco comunicador de rádio. Sim, sim. Ele tem que ser um pouco apresentador de TV. Ele tem que ser um pouco jornalista e um pouco entretenimento. Né? É, é, é. E isso vem do talento, cara. Isso vem vem da tua. Da, do, é intrínseco. Do, é intrínseco, é orgânico teu. Outro é um comunicador, ou tu não é um comunicador. Eu, eu, eu penso assim, cara. Tu pode tentar forçar que alguém seja. Mas se alguém não é, não vai ser, cara. Não vai, não vai se criar, não vai vingar, tu entendeu? Sim. E aí, aí isso eu não sei como é que se ensina carisma como é que se ensina simpatia como é que se ensina poder de comunicação não sei como é que se ensina isso como é que tu destrava uma pessoa para ela sair do seu mundinho tímido e ser alguém que bota a cara e encara milhares de pessoas e uma questão de maleabilidade né porque assim é, é... antigamente era aquele negócio a gente tinha uma visão vamos pegar pelo rádio a gente tinha uma vi... a gente ouvia e imaginava o que que era Hoje, o comunicador, o rádio comunicador, cara, ele está nas redes sociais, ele está no, no, no... Tu tem a visão da pessoa. Então, ah, assim, tá. Depois sou eu que estou tem... no fundo. Não, é que tu tem que... É, é, é diferente hoje porque assim tu sabe exatamente o que o Alexandre Fetter, radialista, está fazendo na vida dele ali. Tu tem um acompanhamento Sim. local, diário. E as pessoas uh, focam muito nessa... Uh, o influencer... Uh, porque tu não tem, <laughs> tu não consegue ensinar as pessoas a, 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 essa, a essa nova dinâmica... De comunicação, de jornalismo. Cara, a faculdade de jornalismo, ela não consegue ensinar os caras hoje. Vem aí o Alexandre Kest ou não? Não, cara, eu, eu não vou me render a isso, cara. Eu não vou me render. Aliás, eu tava... Que é rádio, né? É rádio também, né? É rádio também, óbvio. Isso aqui é uma forma de rádio, é uma forma de TV, é uma. Claro que é. Mas, cara, eu, eu imagino o seguinte. Meu, tem... O teu tesão é ao vivo? Ou não? O meu tesão é ao vivo. Show? É, talvez seja. Talvez seja. Mas é legal também. É, é, só que eu saí atrasado, cara. Quantos podcasts tem no Brasil hoje, cara? Quantos podcasts tem só no Rio Grande do Sul hoje? Cara? Hoje, antes de estar tá aqui, eu já gravei dois. Amanhã eu vou gravar dois. E eu me rendi a gravar Para não passar por antipático. Para tipo assim, ah, cara, eu não quero fazer um, porque se eu fizer o teu, eu vou ter que fazer o de todo mundo, cara. E, ah, eu não sei. Eu não tô fazendo o meu, velho. Eu poderia estar tá entrevistando, cara, quem eu quisesse. E não tô. Por que, que eu vou dar entrevista para os malucos que daqui a pouco vão me espetar, vão me apertar? O Galvão virou um podcaster? O Gal... É que o Galvão, cara, o Galvão é outra coisa. O Galvão tem um tamanho monstruoso. O Galvão foi um dos caras que melhor. Você é Gal... sai da Globo e vai estar tá com o canal dele no YouTube bombando, cara. O, Gal... o Galvão é um grande exemplo de como reverter uma imagem. Porque a imagem que, que se tinha do Galvão ali. Cara turrão ultrapassado. Envelheceu. Envelheceu, não sei o quê. E aí teve aquele cala-boca Galvão, que a imagem 2010, dele foi lá pro, pro pô, lixo. O Copa de 2010. A Alemanha lá, né? Cara? Deve é. 7 a 1, e né? aí ele entende as redes sociais, muito bem assessorado, ele consegue entender as redes sociais, consegue entender que as pessoas querem carinho. Porque é, Atenção. Atenção. É intrínseco, né? E aí ele consegue Natural. explodir. E hoje o Galvão é um cara que as pessoas. Gostam, mas é. o Galvão era odiado. O Galvão era. Ah, essa porra do uhum, Galvão. Cara, uhum. ele entendeu. E aí a gente tem um senhor de seus 60, 70 anos que aprendeu como se comportar, como ganhar dinheiro, como viver nas redes sociais sem deixar de ser o que ele é, que é um puta comunicador de massa. Cara, é um, é um baita de um case pra gente. Que o que nós vamos fazer agora, Alexandre da Vida? Ah, tomar mais uma, né? Tipo, estamos aqui para beber e conversar. Estamos conversando. Não, ele, ele, ele pediu no sentido filosófico, tu respondeu no sentido do tempo atual. Ah, bom, desculpa, o que nós vamos fazer? A vida, vamos seguir a vida. Vamos seguir a vida, que as, as esquinas é, é, vão aparecendo e, e a gente vai, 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 vai escolhendo. Dobramos nessa esquina ou vamos reto? Não, vamos reto mais um pouquinho. Pô, mas tem aquela. Ah, aquela curvinha ali tá legal de fazer, vamos fazer aquela curvinha. Ah, mas é feeling, é, sabe que feeling a gente fala de. como se fosse uma coisa sobrenatural, não é, né? Filhos são as tuas experiências, as tuas lições, percepções sobre percepções, os erros, experiências, né? e acertos que te indicam o um caminho. Mas uh, tem gente que tem o filho mais aguçado para dobrar essas curvas aí. É, é, cara, eu para mim, para mim segue como tá. E, e tentando sempre botar para dentro. É tipo a minha, a minha analogia não a minha analogia é com o futebol botar para dentro é fazer o gol. Claro. A minha analogia é sempre com o futebol, cara. A vida para mim é uma, é, uma, é uma eterna partida de futebol. Já dizia o Skank né, é. sobre isso e é que isso, hein? Vai, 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 filho. Não? Passou, passou na frente não. da câmera, não, não. não. Tá não. Nem não, aí, não. Lá. Aqui, ó. Tá essa aqui. Ah, é, tá ah. lá. Pô, desculpa, dá pra até pra editar isso aqui, esqueci. Não, não. não, não, vamos deixar no. Vamos deixar no. Mas, cara, é, é, vamos seguindo assim, cara. Vamos seguindo assim, passito a passito, passito, dia a dia, mês a mês, resultado a resultado. O, o, o quanto o futuro te preocupa ou ocupa. Espaço na tua mente, assim. Ah, bastante, é. né, cara? Eu sou um aquariano, né, cara? E o aquariano tá sempre lá na frente, pensando lá na frente. É, é... Mas, cara, se, se tudo seguir igual como veio até aqui, tá tudo certo, cara. Tá tudo certo. Obrigado. O... Tá, eu tinha duas perguntas engatilhadas e uma é o. Era lá do início. Que é o lance da. É do caralho morar fora, é do caralho tu tá, tu tá tendo uma outra experiência. Mas... Eu não moro fora tá ok mas tu passa um tempo claro fora. que mora não, mas, mas mora. tu tem mas tu tem um, um não, não é uma saudade mas dá um, um quando tá lá uma vontade de voltar mesmo sabendo que aqui é muito mais é, complexo e complicado que lá ou tu conseguiu é difícil ajust... entrevistar hein tu conseguiu ajustar a tua vida <laughs> é, é para isso liso. Tipo... não como é que como é que eu vivo em relação a isso tá é porque como como, como eu sempre sei quando é que eu vou voltar eu não estou indo para ficar e nunca mais eu sei quando é que eu vou voltar. Não, eu estou indo, mas eu sei que daqui a 42 dias eu estou ali de novo. E eu sei que daqui a 33 eu estou voltando. Para voltar daqui a 12, para ficar mais um mês. Então, cara, eu não tenho essa sensação do, oh meu Deus, fui embora e agora, como ficam as coisas lá. Não, cara, eu, eu hoje a gente. hoje a gente falando com a Rodaica sobre isso hoje de manhã ainda. É, a gente vive essa realidade naturalmente. Às vezes a gente tá lá, às vezes a gente tá aqui, porque a gente precisa estar aqui e precisa estar lá. Precisa estar lá para dar suporte pros pia, e precisa estar aqui para tocar a nossa vida, para poder dar suporte pros pia. Sim. Entende? Então, é. cara, eu não eu não, eu, não, eu não eu não fui embora, eu não vazei, eu não abri mão, eu não nada, cara. Tu nada. tem uma coisa que te preocupe muito agora, assim Tem algum medo que te que te tira o sono, assim? Ah, Tem alguma preocupação? Alguma... Algum temor? Medo é uma palavra forte, né? É, medo não. Medo cara, não. Então... Mas, assim, alguma, alguma coisa que te... Alguma Me... dúvida que te faça perder o sono? Um, um temor ah, é mesmo? questionamento? A vida, ela um é, questionamento. Muito mais, a vida ela é muito mais do que, do, que, do que acordar e se preocupar em pagar os boletos, né? Cara? É que sabe, sabe o que acontece? A gente, a gente tá conversando ali fora e, e eu acho que, né, enfim... Uh, isso impactou um pouco aqui a nossa dinâmica é... e, e, e eu acho que a gente momentos diferentes né acho que eu estou te perguntando isso mais por mim assim uhum. porque eu tenho os meus temores os ah, meus medos não, não. todo mundo entende tem. não não sim mas eu digo assim é... parece que a gente está consultando mas é... mas não deixa de ser também agora não, mas aí se é consultoria daí tem um, aí tem, aí um tem um valor, valor. Você é obrigado a mandar acho que acho que é melhor vivo a é, é, exato mas ah, <laughs> é verdade eu acho que a melhor resposta sobre medos foi da Tati quebra barraco para Marília Gabriela que a Marília Gabriela olha para ela e diz o medo e ela cai de moto <laughs> cai de moto <laughs> o, medo, o medo da tua ah, vida cai de moto Ele já tinha Caí barato de moto, barato o... mas tem alguma coisa que cara assim pontual não tenho, não tenho medo pontual assim eu tenho obviamente os receios a decepção é um receio né tu te decepcionar com quem tu gosta é muito ruim É... é, é... Não saber o que, que é tramado por trás de ti, né? As coisas que tu não sabe que estão fazendo e, e daqui a pouco isso te impacta, né? E aí tu pode colocar em qualquer âmbito, né, cara? Até mesmo no âmbito é, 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 é global, político, social, Sim. Ou, ou diminui esse âmbito, bota lá nos gabinetes da empresa onde tu trabalha, tem alguém tramando contra ti, entende? É, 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 o meu medo é a decepção, cara. Eu tenho pavor de me decepcionar com as pessoas, cara. É o meu maior medo. Cara. Surpreso. É, porque eu, geralmente as pessoas dizem cair de moto. Não, não tem medo de não, cair de moto, porque não, eu, sou, eu sou super, super não, essa... tranquilo pilotando é que, moto. É, é que. Bom, é que decepção <laughs> geralmente é um fato, né? É. É, é mas cair sim. de moto também. O... Tá, agora, agora vem a pergunta do. A gente tá tá agora, tá tá toma uma aguinha. <laughs> a, gente, a gente tá aqui. Tá bem lá, que eu te Há 10. Dez anos nessa, nessa brincadeira, tá? De, de Nós estamos pro... entrevistando ou estamos consultando? Ah, o tá à venda? Tá. O barrista tá à venda. Tá. tá à venda? Tá. O pedaço dele tá. O... tá a minha parte. minha parte. Não, tá à venda. A, a, não tem, a gente continua tocando, mas tá, tá à venda. Tá à venda? Isso. Fala com o Ricardo. É... <laughs> é... A, o ponto é assim. A a gente tem alguns está se criando um clima terrível Ai, se criando um clima terrível. <laughs> fala fala com, com com esse aí também ah... Carlos Eduardo fala com Carlos Eduardo com o Ricardo é, a <laughs> gente tem nesses 10 anos alguns acertos grandes algumas coisas legais tá mas tá vendo não é por cansaço não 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 não, não é deixou falar para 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 expandir Alguém tem que morder esse morcego aqui. Não, tem que expandir. Alguém tem que morder esse morcego. Não, não, tem que espalhar esse troço. É, tem que expandir, porque Desculpa, hoje, não, hoje, não, hoje, mas... hoje de tarde eu tenho que ir lá nos Afro, tem que expandir alguma coisa. Não, o que me impressiona é que a RBS não tenha, não tenha comprado vocês. Isso me impressiona muito. Que falta de visão. Lá, ó. Lá, vai, vai lá. Sério, vai, de novo, de vai de novo, Alexandre. Vai de novo. Naquela câmera, Alexandre. Cara, a, a, o maior. Pra Tiago Siqueira, pra Tô A do extremo sul do país tem um. Player concorrente, vocês são concorrentes da RBS. Tem um player concorrente, incomoda? Talvez. Tira dinheiro do bolso dele? Talvez. Cara, eu certamente botaria vocês para dentro da RBS e exploraria ao máximo a marca bairrista. O bairrista. Porque como é que nasceu o bairrista? Uma brincadeira, um meme da zero hora. Tô errado? Não? Um meme da própria RBS. Ou uhum. bairrista, né? Na Zero Hora, sim, entrevista sim. gaúcho, onde tiver no mundo um gaúcho, <laughs> a Zero Hora vai lá entrevistar. Então, cara, é, é... se eu. Não se dá eu pra entender, fosse, né? Se eu fosse dono <laughs> da RBS, eu ah, compraria o vocês. Que isso? Esse, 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 esse senhor aqui, esse sujeito, padrinho da minha filha, é um sujeito muito ardiloso. Não, muito pô, canalha. é um canalha, um canalha. Não, mas uh, o ponto é assim: uh, a gente tá 10 anos, tá? E a gente fez muitas coisas e, e a gente sempre tem um desafio novo. Cara, tu tem cases e cases e cases de coisas foda. Como é que é o, o, o teu penso hoje do tipo, voa dá mais duas, três botadas, tá Já dê, já dei minhas tá. botadas, entendeu? Ou a maior botada, botada veio não aí. veio ainda. Não veio ainda. Ah, tá. Não, não veio ainda. É que também se tu não pensar assim, não, é se que tu te... pensar que a tua maior botada foi a 15 anos não, ou foi a 25, tá, anos, mas é, mas, mas, daí, né? tá, mas aí que tá o ponto de vida, porque algumas pessoas, elas tipo, cara, eu fiz a minha parte. Foi do caralho. E agora eu vou curtir, vou velejar, vou viajar, vou acompanhar meu time, vou, sei lá o que vou fazer. E tem os caras que já deram uma botada foda, duas, três, quatro, e ainda estão com sangue nos olhos para dizer assim: vou e ainda não dei a que vai me fazer catapultar. Qual é o teu, o teu sentimento? Não, o meu é essa aí. O ainda meu, vai eu, vir eu uma. Eu acompanho o meu time, eu já dei algumas botadas, eu velejo, né? A figura de uhum. linguagem, eu, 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 eu vivo a minha vida, mas eu sigo a procura da botada perfeita, <laughs> como diria o Marcelo uhum. De E ela vai vir, ela vai acontecer. Dá Bem uma freada aí, pra curtir também, mas. Não, óbvio, né, cara? Normal. Pô, eu, eu faço isso há 35 anos, né, cara? Claro. Mas é claro que sim, a, a maior botada ainda não veio. E o teu. Eu, eu vou continuar na pergunta. Não, eu vou continuar. Boa. Claro. Brincadeira. E é o Fetter Comunicação, porque tu tem, tu tem, os teus negócios, mas o teu, é, eu ia perguntar isso o também, teu né? lance é tipo, cara, é a minha marca, o meu, meu é o Fetter, não é ah, o Fetter cara, Empresário? Eu sou, eu sou apaixonado por, por impactar as pessoas, cara, por emocionar as pessoas com coisas que eu imagino é, é, que sejam exequíveis factíveis com outras pessoas. Eu tenho uma ideia e chamo umas pessoas para me ajudar. E como é que é esse retorno? Porque, o retorno? Cara, o, o, das pessoas dizendo, cara, tu, porque assim a gente numa esfera muito menor a gente tem pessoas que dizem, cara, que do caralho, certo? Agora é. pensa o, o quanto, é quantas vidas vocês impactaram nos últimos, sei lá, vamos pegar ali desde o início ah, da eu, pop -rock. Eu eu imitava os trotes do a gente, a gente pegava um, um gravador falso e lá em, lá em cachoeirinha lá no bairro e, que, e, e mentia que os gritos de bermuda, nela de dedo e dizia que era do programa X para imitar os trotes que rolavam no programa X. Tipo, a quantidade de, de pessoas que vocês impactaram é e continuam impactando e que, tipo, tem como referência. Cara, o retorno disso deve ser assombroso. Não, é tipo... maravilhoso, cara. Eu já ouvi muitos depoimentos de gente que, pô, eu tava em depressão profunda. Uhum. E aí, ouvindo o uhum. programa, ouvindo vocês, te ouvindo, ouvindo a música e tal, eu me curei. Hoje eu tô feliz, casei, sou pai, sou mãe. É, cara, uma coisa que me inspira muito hoje é usar. Esse, esse negocinho aqui, cara, chamado microfone para ajudar as pessoas, cara, para ajudar as pessoas. Por semana passada aconteceu uma coisa maravilhosa na minha vida, cara. Uma uma mãe do vaquinha, um pai... hum? do vaquinha, do vaquinha. Espetacular. Cara, aquilo foi espetacular. Ah, velho. Por favor, conta. Eu não quero estragar, mas eu queria saber. Não, eu, eu queria mostrar que eu sabia. Contar, cara, faz questão de contar. Um casal que teve três gêmeos é, é, com síndrome de Down. Perderam dois no caminho. E ficou um, um menino chamado Davi. Esse menino Davi precisava de um carrinho adaptável e, e, né, as necessidades dele e tal. E eles recorreram a nós, cara, a, a nós no Pretinho. E, pô, eu peguei essa causa para mim e fui, falei no microfone e pedi, pelo amor de Deus, nos ajudem, cara. Olha a vida dessas pessoas, cara. Eles tiveram três filhos, os três com síndrome de Down. Perderam dois, cara. Perderam dois filhos, velho. Como é que tu vive. Car, como, é. É que tu vive um filho, como é que tu vive perdendo um <laughs> filho, Maicá? Ah, como é que tu vive, perdendo E dois? A, e a, aí sobra um! A paternidade é. E tu tem que ter toda a força do mundo <laughs> pra tocar aquilo pra frente, cara. Cara, e eu pedi de uma maneira, velho, tão, tão real, tão verdadeira dentro de mim. visceral. Em horas, horas, a gente bateu a, a necessidade de 19 mil, 18 mil reais que eles precisavam. Começou com 2 mil Sim. e acabou com 21 mil sobrou dinheiro na vaquinha, Sim. cara tu usar o canhão de uma rádio como o Atlântida, de um microfone como o do Pretinho para fazer isso, cara é um presente que tu recebe na vida, tu entende? Uhum. eu cara eu, eu, eu me inflei e... de alegria por muitos dias com aquilo ali. e esse é um, é um, é um exemplo do olha o que eu vou usar, o que vou fazer, eu vou usar uma frase Vitória. do Homem Aranha, meu deus, só para só alegrar o Rodrigo Cosma que tá aqui meu com a gente deus. e é, grandes. O Cosma trabalha com vocês? Trabalha, infelizmente. Oh, infelizmente a gente. Infelizmente. <laughs> tá, tá no <laughs> infelizmente nosso. Infelizmente estamos ajudando bastante. Obrigado a gente, pela não, audiência, não, do A Alexandre. A <laughs> não, não, desculpa, mas eu não sabia. <laughs> o que, que ele faz aqui? A gente faz um programa com ele aqui. Mas a uh, isso aí foi, foi um. De um ta... audiência. É. Não, e a gente fez um. Não, mas é que. Deixa eu explicar. Isso aí a gente fez um taque com o Ministério Público, entendeu? <laughs> E aí, uma das obrigações foi contratar o Rodrigo Costa. Tá ah, bom. Mas o, o, ah, o lance, assim, isso, é tá. grandes poderes, grandes responsabilidades. Ah, vai te fuder, não, Não, não é, é real. É uma frase clássica. Eu é frase. Essa. Não, mas é uma frase clássica <laughs> que te, se aplica ao canhão que vocês têm na mão. Sim. Que impacta que é pior, positivamente negativo. negativamente. do Exato. Que a tem não tem Ma noção. Mas tu impacta positivamente e tu pode impactar negativamente também claro então assim que do caralho eu, eu vi essa história no, no LinkedIn do, do Flávio Stephens que é um do, dos diretores do, da, da vaquinha, da vaquinha. Exato. e porra olha como a comunicação pode ajudar as pessoas a mudar o mundo porque não é só aquela família que foi ajudada. o fato de ter ajudado Isso, melhorou a vida ah, o dia quem de quem ajudou do tipo eu fiz alguma coisa pode ter eu passei uh, um pouquinho do que eu tenho para alguém e começou com vocês, por que assim, vocês assim? não, o, o, o rádio é uma responsabilidade gigante e a gente não tem a mínima ideia do quanto afeta a vida das pessoas lá na ponta. É. Porque tem muita gente, cara. É, é como eu falo, eu falo para os meus sócios da hamburgueria, para os meus sócios do clube. É muito mais gente não nos conhece do que uhum, nos conhece. E uhum. isso a gente também adapta para o rádio, para o pretinho. Muita gente nos escuta, mas infinitamente mais gente não nos acessa, ou seja, não nos procura, não se corresponde conosco uhum. do que se corresponde. Então, se tu tem lá um milhão de ouvintes, cara, dez mil. Te mandam um e-mail, te mandam o WhatsApp, curtem as tuas fotos. Tem 990 mil pessoas que não fazem contato contigo, mas te escutam, te consomem, consomem o conteúdo. E ah, sabem o que tu tá fazendo, E acreditam no que tu fala e, e buscam as coisas que tu indica. Cara, isso é. Ah, velho, eu, eu agradeço todos os dias, cara, ter escolhido isso na minha vida, porque eu escolhi fazer isso. Eu não caí de paraquedas. O que, que tu faria fotos? se não fosse isso? O desenho da tua vida. Cara, eu, eu fiz vestibular para publicidade e educação física, cara. Uh, não me vejo fazendo nada disso. Não, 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 não. a educação física dá muito certo. A gente tem um aqui que tá indo <laughs> na educação física e tá aqui, ó. Tá lá, ó. Bah, Ele eu... faz educação física e antes de começar ele falou só o Fetter microfone. Fala no microfone, cara. Fala pertinho do microfone. Pro... Mas cara, eu não, não, não me imagino cara fazendo nada diferente do que eu fiz até hoje. Eu escolhi de novo. Eu vou repetir, eu escolhi fazer isso. Eu não caí de paraquedas para pra fazer Sim. isso. Eu optei lá atrás quando eu comecei a brincar de editar música em fita, quando eu liguei um microfone num toca fita e comecei a falar e ouvir a minha voz e ter vergonha de ouvir a minha voz que até hoje eu tenho. <laughs> Eu, eu, eu optei por fazer isso, cara. Sim. E, pô, e aí chegar. Sei lá onde é que eu cheguei, cara, mas eu cheguei até aqui. Em algum Não, lugar. cheguei até. É, chegar aqui e olhar pra trás, 35 anos, cara, fazendo isso com consistência, com responsabilidade e com resultado, puta velho, eu sou um cara muito feliz com as minhas o, escolhas. Falando em acompanhar, é, ter acompanhado nas suas redes sociais um Não. lado mais. Coach, pode ser? Não. Não. Não coach, não? não, coach não. Conselheiro? Ah, cara. As pessoas têm, têm coisas que precisam... Aquilo é um, ali é um, é um desabafo? É mais um desabafo ou é mais um uma, uma, mais uma porta que se abre? Eu acho que é mais uma porta que se abre, porque as experiências que tu tem, elas serão muito mais válidas se tu compartilhá-las com as pessoas. Entendeu? Pode virar uma palestra alguma coisa nesse pode, sentido? Pode, claro que pode. Cara, eu, eu, eu faço, cara. Eu converso Sim. com pessoas, especialmente com pessoas de RH, com pessoas de empresa, sobre sobre, sobre a vida, né? Porque, porque cara, o que, que é o teu a tua convivência, o teu convívio com os teus colegas, se não a tua vida? Porque tu é com aquelas pessoas quem tu é na vida. Tu não acaba o teu, teu, teu turno de trabalho, vira uma chave e vai ser outra pessoa. Uhum. Não, tu é aquela pessoa ali, com teus, com teus colegas, com a tua mulher, com teu amigo, teu filho. Tu é aquela pessoa. Então, se nós formos pessoas melhores, se nós entendermos o outro, se nós nos colocarmos no lugar do outro, cara, quão mais legais para as outras pessoas nós seremos, entendeu? Então, eu acho que, que, que algumas frases que eu escrevo e brinco, uhum. e, e alguns posts que eu faço e tudo mais, cara, eu acho que pelo resultado que eu tenho das pessoas, posts com 500 comentários, posts com uns 200 comentários, cara, impacta as pessoas, ajuda as pessoas. Vai ter gente que, obviamente, vai, vai dizer, ah, que besteira, que babaca, esse otário aí, o que, que pensa que é? Cara, eu não penso nada. Eu vou vivendo, aprendendo e querendo compartilhar o que eu aprendi com as pessoas que ainda não viveram tudo que eu vivi. Cara, eu tenho 55 anos. Se eu puder ensinar... Só? Só. <laughs> se eu puder ensinar o meu Começou filho a carreira no Dai, né? coisas que eu aprendi com os meus erros, eu, eu quero que ele erre os erros dele. Mas tem erros, cara, que são fundamentais na vida. Uhum. Fundamentais. Se eu puder dizer para as pessoas, cara, tenta não errar aqui, tenta não errar ali. E se as pessoas absorverem isso... Porra, cara. Me dá um erro fundamental aí confiar demais nas pessoas. Acreditar tu demais. Tu tá meio calejado, né? Tu Tô tá muito calejado. calejado. Muito calejado. Cara, claro que sim. Tive poucas, porém importantes decepções na vida. E essas importantes decepções fizeram eu mudar a maneira como eu lido com as pessoas. Ainda acredito, ainda me entrego, mas menos. Porque todo ser o humano O olho tá sempre no retrovisor. Todo ser humano é passível de falha. De erro, de equívoco, de má influência, porque tu pega exemplos de gente que vinha vindo bem até encostar alguém não tão legal do lado dela. E aí, por fraqueza, por necessidade, por aspiração, a pessoa se deixa influenciar negativamente e erra. Acontece, cara, é assim que é. Deixa eu te perguntar, uh, como é que foram os, as, os reencontros de 15 anos de pretinho? Pá, foram muito legais. Muito legais. Teve um emblemático para mim que foi com o Piangers, né? O Pianger saiu da, é. da redoma dele, né? É. é que muitas perdas, cara, do pretinho, do elenco do pretinho, se deram em função é, é, de, uma, de uma. Em que momento, em que momento vocês fizeram a, a, a troca? Que nem a família desconfiou? Troca do que do Marcos Pianjes do Marcos que era a gente tu... conhecia, do Pianjes que a gente conhecia pro pro Pianger de agora é o Pianjes ele é genial cara ele é genial porque ele segue a essência dele a essência da pessoa não muda né a essência é a essência mas tu te adapta aos meios onde tu tá mas ali é um camaleão né? do Com... caralho né porra Poca... e isso só demonstra a genialidade gênio, gênio. master gênio master gênio assim, porque esse... o Pianjes é o Almir sim o Pianjes é o Almir na na, na, sim, na, sim. na na origem na, na essência agora o papai é pop é alguém que ele entendeu que ele precisa ser para também deixar o legado dele né porque ele, ele, ele não é mentira não é brincadeira não é não ele falácia. se entregou aquilo ele se entregou ele é aquilo ali também e deu um um resultado para ele, é. mas assim... O não. único jeito de das coisas funcionarem, serem boas, é... Entrega. Não, é entrega. Não tem... É, é um custo, na verdade. É verdade. Eu tenho notado quando a gente faz os podcasts aqui, quanto mais orgânico, mais vivo tu é, melhor fica, mas também o preço né, é alto, porque tu expõe a tua vida pessoal, tu expõe teus sentimentos, teus pensamentos, ah, e, e é um... Tem um pessoal também de ir pro microfone ser é verdadeiro. Mas o Piangers foi muito legal uhum. respondendo a outra pergunta. Sim. Foi muito legal o encontro com ele, cara. É, porque a gente se separou, a gente se afastou num momento. E aí, voltando ao que eu tava falando, cara, a gente perdeu muita gente bacana. A gente perdeu o Piangers, a gente perdeu o Pedro Esmanioto, a gente perdeu é, o Duda Garbi, a gente perdeu. O próprio Duda que abriu Potter. um sushi. Hã? O Duda abriu um sushi. Abriu um sushi? É, é? está e... servindo carne crua. <laughs> Eu fui no assado do Duda. É maravilhoso o, <laughs> o papo, mas a carne não é legal, Duda. E, pô, e outra, né? A carne do Ferrari é maravilhosa, Duda. Pra errar a carne do Ferrari. <laughs> então é culpa do Potter, né? Hum? O Potter influenciou muita gente Eu a comer carne crua. É, não, culpa é verdade, do é verdade. Mas, cara. Não foi é, piada, é, é. Eu entendi. Perdeu o que essas tu pessoas por, por equívoco de gestão. E não minha. Uma macrogestão. Macrogestão. E, e, cara, é, que, o melhor de tudo é saber que todas as pessoas que saíram dali se deram muito bem. Entenderam que existe um outro caminho. Para que tu não precise dar satisfação para quem não merece. Que tu não precise dar satisfação para quem não entende o que tu faz. Cara, isso é maravilhoso. Mas podia estar todo mundo feliz na mesma casinha ainda. Se tivesse as pessoas certas nos lugares certos, estaria todo mundo feliz da vida até hoje. Mas infelizmente as coisas acontecem a revelia. Do nosso entendimento e do nosso sentimento. Mas foi legal reencontrar todo mundo, Muito celebrar o Muito legal. Anos. Cara, o Mr. P foi legal reencontrar, ainda que ele tenha feito de Floripa. O... O próprio Potter foi legal o Pi veio aqui a gente falou quase quatro horas cara o Pi é eu o, sou fã do Pi. cara, cara. O, o dos Manioto foi uma das coisas mais a, ali a minha memória afetiva do Pretinho é, foi, foi um negócio absurdo é. porque assim era vocês dois numa, na entrega aquela que a gente tinha lá, lá em trás. lá atrás e cara era uma depois vinha é outra o Pedro depois, vinha, é outra, muito depois vinha outra e depois vinha outra muito esperto cara ele sabia hum. que ele tinha que ir ali fazer aquilo ali para mostrar quem ele é para mostrar o que a gente perdeu ele foi genial não, Ele foi é. ali e mostrou: Olha aqui, seus babaca, isso aqui que vocês perderam. Foi um puta do programa. Maravilhoso, cara. O Piangas é a mesma coisa, cara, foi lá, deu show, mostrando, olha aqui, ó, isso aqui que vocês perderam. Como é que chega nesse ponto aí, Fetter, de estar de tá tão à vontade no, numa plataforma como. No caso, o Pretinho, assim, como é que vocês. Porque desse reencontro dos 15 anos e também do, desse período todo. Né? Mas é difícil não falar daquela época ali que tava toda a turma e tal, que foi um negócio pitomania. É. Yeah. De fazer show de jatinho, de, de yeah. duas, três sessões de teatro. Foi muito louco. Como é, cara. como é que se. Mas assim, pra quem tá nos ouvindo, pra quem tem o sonho de ser comunicador, de fazer rádio, de fazer podcast, como é que se chega nesse ponto onde parece que falar num canhão é como vestir uma camiseta? Essa foi boa, né? Pá, foi boa, e tu, e tu me traz de novo a analogia com o futebol, cara. É como os caras, como o um da Alessandro da vida veste a camiseta antes de entrar em campo. É como o Neymar veste a camiseta antes de entrar em campo. É como o Messi. É natural para ele aquilo ali, porque aquilo ali é a verdade dele. Pô, tem Mas tem camiseta, uma formação, que... né? Não, tem uma formação, óbvio. Tem uma tem um formação, período. Né? Tem tem uma... o Potter quando começou, lá não queria fazer, lembra? Não queria fazer. Aliás, o Potter, se eu tivesse ouvido o Potter quando ele me pediu para sair do Pretinho no segundo dia. Não, não, Talvez quero. o Potter não fosse quem ele é hoje. Cara, não, não quero, não quero. não. Aliás, essa é uma coisa interessante. Tu conseguiu, e, e, é um, e acho que é, o, é um dos, dos fatos relevantes da, da tua carreira, que eu acho que tem que estar tá num, num futuro livro. Tu conseguiu fazer o Potter mudar de ideia. Acho que tu foi a única pessoa até é, hoje no, no, que fez o Potter perder uma discussão. Talvez. talvez tenha sido tu. Talvez tenha sido eu. E eu acho que ele não ia admitir que tinha perdido essa. É. Talvez. <laughs> Mas isso aqui não é pra mim, ele dizia. Cara, isso aqui não é pra mim, cara. A galera me odiou. Caramba. Eu falei, não, cara, para, me dá uma chance. Mais um dia. Ele era um jovem, dia, Ele era jovem. Era né? muito 20 jovem. 20 e poucos anos. Mas, mas aí teve um olho ali de ver um talento também, né? Exato. Enxergar um futuro, Exato. né? Exato. E eu gosto disso, cara. Eu gosto de, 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 de entender que, puta, esse cara é legal, cara. Esse cara vai dar bom. Sabe? Vou erguer esse cara. Uhum. E, cara, o meu papel é esse. Tanto no programa quanto na vida é, é, profissional, é erguer os caras, velho. Eu faço a escada pro cara brilhar, tu, entendeu? Sim. Porque eu não sou humorista, cara. Eu não sou um gênio. Eu, cara, eu entendo uma, uns paranauêzinhos aqui pá, e faço acontecer. Mas tu é o cara que, quando tu fala no rádio, tu muda o dia da pessoa. Isso é uma coisa que a gente conversa muito aqui: do tipo, é, a diferença de uma voz é, que. É o pânico que, sem o Emílio. Que, Traz, o teu, o, traz a não, tua não, atenção. Galera, não ouve. É, é, tu, tu, opa, peraí. Tem alguma coisa? Tu não consegue ouvir a tua voz no rádio e não dizer: opa, tá, tem alguma coisa acontecendo aqui. Sabe, não, tu, não, ah. tu, não, tu nunca vai ser a música de elevador. Eu te é. entendi. É, mas é. é, é. Eu não sei se eu consigo admitir isso, minha não, humildade. Pode, não, pode, não permite, pode, mas... pode admitir, a gente deixa. Mas então eu admito, tá o... Mas <laughs> esse, esse ponto de, de, de teus talentos, de ir atrás dos talentos, de fazer essa gestão, de, de, de cuidar. É um puta de um legado, né? É um puta de um. De um... De olhar para trás e dizer, caralho, eu fiz muito aqui. E aí tu entrou por um lado agora, tipo, empresário, tipo, enxergando stand-up comedy, certo? Tem muita gente boa que a gente ainda não viu. Como é, como é que tu vê tem, esse lado do. O muita do, gente do, boa do... que a gente ainda não viu. Tem. Tem. Esse negócio vai crescer muito ainda, cara. Tu acha que ainda tá começando aqui, né? Tá começando, né? ainda tá começando ainda, tá começando. O talk show não deixa de ser um stand-up, né? Não deixa de ser um stand-up, exato. É, é, mas é um stand-up coletivo, né? É, é. É. E ali o, o pô, ontem eu fui ver o Cris, cara. O Cris Pereira, que para mim é, é monstro. E o Cris, ele, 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 ele é um cara muito, muito solidário, assim, ele ajuda outros caras e tal. E ele bota três ou quatro caras para abrir o stand-up dele. E cara, eu, eu, eu conheci ontem dois caras que eu nunca tinha visto e fiquei maravilhado. Tipo, um cara que é um professor. Não é o Marcito, é um outro cara que é, um uhum. pro, o Marcito é professor de história, também é genial, tá, tá brilhando. Mas o cara que é um professor, cara, e eu fiquei embasbacado vendo o cara, um gordinho, engraçado, só a figura dele já é engraçada. Fiquei embasbacado vendo o cara. E tem muita gente que a gente ainda não conhece, homem e mulher, cara. Homem e mulher. É este, esse teu lado empreendedor aí, ele segue também? Os negócios estão andando? Segue, estão andando, tudo certo. Cara, quem eu, eu acho o que quem que que tem tem viveu que, a pandemia... O que está circulando hoje ao teu redor? Severo? Tem a, a, a Severo, né, em expansão. A gente expande por franquia. E tem o pô, Comedy Club, e, é, é, que, porra, é, pra mim é, é, é um lugar maravilhoso quando tu entra lá do centro de energia daquele lugar, onde pessoas, não, 200 é... pessoas na noite anterior se mataram de rir e 200 pessoas nessa noite vão se matar de rir. Quer dizer, não tem como ser ruim a energia desse Sim. lugar. Né? A pandemia te te pegou na, na, naquele, na fase ruim do tipo, o que, que vai acontecer agora? Porque acho pegou, que foi, bem, foi bem no momento ali do do, do lançamento do, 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 do. Foi, é, foi, <laughs> cara, a gente lançou em 2019 o clube, e, e cara, foi, foi fenomenal, assim. Porra, sim. A cidade de Porto Alegre abraçou, entendeu? A gente mora ali do lado, a gente passa direto. Eu e... levo minha filha para brincar ali no pátio. E, e tem sempre direto. fila ali, né, pra entrar, né, cara? E é, é muito legal. Só que aí veio a pandemia, e aí a gente não tava pronto para lidar com a pandemia. Né? óbvio, ninguém teve tá. no e mundo a, um agora, um agora, vem, agora vem a, a pergunta do empresário Fetter porque tu, tem, tu, tu, tu tem duas operações que na pandemia elas foram absurdamente afetadas absurdamente que é afetadas. O, o restaurante, o Severo e um, e um bar que estava começando a, a, a como é que é a gestão de um cara que está sempre o programa a, sendo feito remoto, um programa remoto que isso, também... isso como é que isso mexeu na tua cabeça do tipo, caralho, do, tudo que eu fiz até agora eu vou ter que. E aí? É, o maluco é o programa remoto, porque quando eu sugeri para a RBS, é, é quando eu fui pedir, na verdade, para a RBS para ir, para fazer essa manobra de apresentar remotamente o programa, cara, eu tenho a liderança desses caras aqui, esses caras estão comigo, me permite ir para lá fazer isso e tal, eu sabia que ia dar certo. Porque, cara, afinal de contas eu confiava naquelas pessoas ali. Eu sabia que ia dar certo. E aí, a RBS, ah, não sei. Tanto que eu tive que ir a uma instância bem superior para pedir essa liberação, para que essa instância superior avisasse as instâncias abaixo dele. não <laughs> oh, o cara me pediu e eu liberei. E aí, a RBS torceu a cara. Não, não vai dar certo esse negócio e tal. Só que daí veio a pandemia uhum. e mostrou que precisava dar certo esse negócio. Porra, aí tava eu daqui, Não era mais eu uma opção. De... É. Porra, cara, sabe? E, e, e aí as pessoas me chamavam de visionário. Não eu, não, eu não sou visionário, eu só precisava de uma oportunidade que acreditassem precisava que vocês acreditassem no que eu estava dizendo, ó, oh, vai dar certo. Ainda que, obviamente, tenha tido momentos de boicote ao que eu prometi que daria certo. Né? E aí a gente tem uma história que é passado e que vamos passar por cima dela. Alexandre, por 35 mais. Hã? Mais 35 anos de. Ou não? Pouquinho menos. Ah, não sei se eu tenho mais 35 anos de vida, né, cara? Tá, eu... não, mas a, a, o teu plano é o quê? Tipo, vai até onde? Vai até ah, onde a é, máquina esgaçar? Eu tenho um baita exemplo na minha vida chamado Júlio First, que é um cara que é meu meu, meu ícone de rádio. Quando eu era piá, adolescente, não trabalhava no rádio ainda e sonhava em trabalhar no rádio, eu ouvia esse cara. Hoje esse cara tem mais de 70 anos e segue dando show na programação da 102.3. Os, o, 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 o comunicador mais vendido da 102,3, da Atlântida, da, da RBS, é o Júlio Forst. Caralho. É o Júlio Forst. Ele faz, ele faz três programas das três da tarde às sete da noite. Cara, esse cara é o mais vendido da RBS, com três programas com todas as cotas vendidas. Ele tem 73 anos. Então, cara, daqui a 18 anos, quando eu tiver 73 anos. Se eu tiver fazendo o que ele faz, eu vou estar sendo muito feliz. Não sei se na gestão, não sei se, se ainda coordenando as pessoas e os produtos e tal. Mas se eu tiver na frente do microfone, comunicando, impactando, emocionando, eu vou ser muito feliz. Saúde. Saúde. A nossa. Gente, se foi o Bebendo Falando com o Alexandre Fetter. Vamos fazer outro, esse não ficou legal. Vamos, vamos gravar de novo. Apaga aí. Não, pelo diga. amor de Deus, não. O a gente, o fazia de gravar um podcast, cara. É perder, que igual a gente perdeu do carpinejado. Não, a gente não perdeu. Não, a gente não perdeu. E ele não voltou pra gravar. Ele tá de puto novo. da cara com a gente. Não, mas a gente não perdeu. Não, a gente vai não, deixar a gente não pra a Não, não perdeu, pra tá vida. na nuvem. Não, tá na Só no... que a nuvem foi pro Uruguai. Não, tá dando vento. Na, na nuvem a minha mãe tá buscando. A nuvem, a nuvem subiu, foi pra São Paulo. Era uma frente fria, né? É, cura. Mas. Vocês fazem o que? Vocês editam agora? Não, vai vai Vai, limpo. Ah, vai, vai é seco. Vai, assim, seco. Vai seco. Com areia. É que a gente faz ao vivo, né? Sempre que possível ao vivo. É Mas a, a, a intenção toda do, do, do programa era só aquela, aquele cortezinho ali do para RBS comprar o bairrista. Foi tudo Porra, foi, foi tudo, ali, pô, foi cara. tudo armado para a gente não, chegar fica naquele a dica naquele aí, ponto Nelson, ali. soltou e acionistas da RBS. Cara, tem que comprar esses caras. Tornaim está tá voltando, pô. Tem que comprar esses caras, vamos inovar, compra esses caras, velho. Tá louco. O que que é aí? 2 milhõeszinho, 3 milhõeszinho? Nada, 1.700 na carteira CLT. <laughs> 1700 mais VT mais VR? Só de saber que a gente não vai se estressar com mais nada. Não, eu, eu tô. plano de saúde. Eu tô, né? planinho, planinho de saúde. Eu, eu, eu tô pelo plano de saúde. Quem oh, tem que filho que é o, Cris, plano de o saúde. O Cris Pereira tá lá com a gente pelo plano de saúde. Plano de saúde. 900 pila não paga as contas dele. Plano de saúde. Eu quero. Eu quero... Tu tá, pelo, tu tá pelo plano de saúde. É, o pai, né? A paternidade traz outras preocupações. Cara, né? é impressionante a mudança uh, do, do, <laughs> depois que virou pai. Do Sim. tipo. É, é, é absurdo. Papai é pobre. É, papai, é, é o nosso novo projeto. <laughs> papai é pobre. Ah, não, 1.700 na carteira, fechou. Alexandre? Então vamos. Obrigado. Cara, obrigado eu. Obrigado, obrigado eu. Eu que tinha prometido que não ia gravar nenhum podcast. <laughs> Hoje é o terceiro A gente que tinha eu feito remoto já, né? Inclusive, durante a pandemia. A, a gente Combinou de fazer. Sim. Sim, possível e tal. Foi legal, que ok? foi, foi foi não? Foi. Muito legal. Foi muito legal. Foi muito legal. É que naquela época era só áudio, né? Sim. Era só áudio. Uh, gente. Bebendo falando, fica por aqui. A voz também está indo embora. Beijo para todo mundo, muito obrigado. Galera que nos ouve no Spotify, indo para trabalho, no trânsito, lavando louça, assina aí o nosso canal. Galera do YouTube, deixa um like na nossa live que nos ajuda bastante no engajamento, tá bem? Uh, a gente volta semana Tamo que vem. Estão monetizando já? Tá ganhando grana já não? Tá dando é, uma uns, coisinha. Dá uns pilhinhos aí. Boa, uns, tá uns, boa. Uns... Quando vem uns bons, né? É. O Lisca, o Lisca deu grana, né? O Lisca o Lisca. É mesmo? O Lisca deu grana. O Lisca é louco, né? Porque é é não sentido. Só não. de corte deu o quê? O Lisca uns 2 milhões ah, de views. Ah, que maravilha. Só que o pessoal lá do Recife não quer muito o Lisca. O cara acabou de compartilhar aqui, o cara tá comentando a chegada dele no Santos. O cara ouve isso aqui, ó. Olha aí. Tá aí o Lisca. Que massa. Tomara que a gente tenha uns bons views também, né, cara? Teremos, Não, eu só preciso de um. A gente não falou nada polêmica. Eu só preciso... é... não, não, eu só preciso que uma pessoa veja. Ele vai ter 10 minutos esse programa, é só aquele corte. Isso. Não, é que. Cara, já tem... a gente tá também, assim, os podcasts viraram meio Sônia Abrão, sabe? A gente tá né na... A gente quer outra coisa já. A gente já... já foi. O passado é uma roupa que não serve mais, né? A gente fala de passado, às vezes, pra projetar o futuro, mas. Sei lá, assim... Ah, não, ficar que... debatendo o passado já, já acho deu... Acho que já, já, algumas já, coisas já, já foram e, e... Sabe? O negócio é... O negócio é aprender com o que aconteceu você é não meter. repetir é na exato. frente. Metele. É isso ele E cuidar <laughs> onde Alô, galera, compra as coisas. Muito obrigado aí, eu amo você, sou muito fã de vocês. O <laughs> que é, que quer, É O que quer. E tem que cuidar onde compra as coisas. <laughs> <laughs> Tchau. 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 Que foi? Tchau. Tchau. Que foi? Que